item de número 7, processo 48.500.00270.2014.37. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pela Canto do Buriti Bioeletricidade S.A. em face da resolução autorizativa número 6.048 de 2016, que revogou a autorização da usina termoelétrica Canto do Buriti, outorgada à recorrente. Relator, diretor Reive Barros dos Santos. Em 11 de agosto de 2016, a SFG lavrou o termo de intimação 1006 de 2016, propondo à diretoria a aplicação da penalidade de revogação da portaria MME 64, 19 de fevereiro de 2014, por meio da qual a Canto do Buriti Bioeletricidade S.A. foi autorizada a implantar e explorar a UTE Canto do Buriti no município de Canto do Buriti, no Piauí. Em 1º de setembro de 2016, a CBB apresentou manifestação informando que não se opõe à revogação da outorga do projeto. Contudo, salientou que tal posição tem como premissa o respeito à legalidade e à consideração da natureza alcatelatória, da execução da garantia de fiel cumprimento e de critérios de dosimetria na aplicação das multas no âmbito de eventuais processos especificamente instaurados com essas finalidades, em que os prejuízos deverão ser apurados e demonstrados previamente. Em 27 de setembro de 2016, a penalidade de revogação da UTE foi aplicada por meio da resolução 6.048/2016. Em 17 de outubro de 2016, a CBB interpôs pedido de reconsideração contra a resolução 6.048 para que a revogação ocorra somente após a decisão quanto à execução da garantia de fiel cumprimento aportada ou a manifestação da CBB a respeito de novo regime para projetos de geração atrasados, oriundo de leilões de energia, que possivelmente trará a lei que resultará o projeto da Lei de Conversão 29/2016. Em 7 de novembro de 2016, o processo foi distribuído, é o relatório. Trata-se de análise do pedido de reconsideração interposto pela CBB contra a resolução 6.048, que revogou a autorização da UTE Canto Buriti, a Canto Buriti Bioeletricidade S.A. Em seu pedido de reconsideração, a CBB não apresentou oposição à revogação da autorização. Entretanto, a empresa solicitou que os processos vinculados à não implantação do projeto, como de execução da garantia de fiel cumprimento, sejam analisados conjuntamente, de modo a evitar decisões e fundamentos contraditórios. Ademais, a geradora alertou sobre a tramitação do projeto de lei de conversão que poderia dar tratamento específico para o caso de projetos que se encontram com cronograma de implantação atrasado. Em relação ao pleito da empresa, esclareço que a instrução do processo para execução da garantia de fiel cumprimento está sendo realizada pela SCG e independe da conclusão do processo de revogação da autorização da UTE. Trata-se de processo de natureza diversa. A revogação tem natureza administrativa e decorre do descumprimento disposto na resolução autorizativa que concedeu a outorga à CBB. Por sua vez, a execução da garantia de fiel cumprimento tem natureza comercial e está relacionada ao compromisso do agente no âmbito da venda de energia proveniente da usina em leilão. Quanto ao disposto projeto de lei de conversão relacionado aos empreendimentos que se encontram com o cronograma de implantação atrasado, cabe esclarecer que a proposta de legislação não foi aprovada no âmbito do Poder Legislativo e, portanto, não possui aplicação. Portanto, conforme verificado pela SFG e reconhecido pela própria empresa interessada, a UTE Canto Buriti não será implantada, ficando caracterizada a infração sujeita à penalidade de revogação da outorga. Diante do exposto que consta no processo 48.500.01270/2014.37, voto por indeferir o pedido de reconsideração interposto pela Canto Buriti Bioeletricidade S.A. em face da resolução autorizativa 6.048 de 2016, que revogou a autorização da UTE Canto Buriti outorgada a Canto Buriti Bioeletricidade S.A. É o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, então, por indeferir o pedido de reconsideração interposto pela Canto do Buriti Bioeletricidade S.A. em face da resolução autorizativa 6.048/2016, que revogou a autorização da UTE Canto do Buriti, outorgada a Canto do Buriti Bioeletricidade S.A. Próximo item.